Olá, estamos aqui no Laboratório de Macromicologia do MED na Universidade de Évora. Chamo-me Celeste Santos e Silva e venho aqui falar-vos da utilização de plantas e fungos para conseguirmos produções num ambiente de alterações climáticas. Hoje em dia assistimos cada vez mais a alterações no clima que levam a que o clima se torne cada vez mais árido e, por outro lado, potencie acidentes como fogos, como tufões, como inundações, e pensamos o que é que podemos produzir, algo que seja útil, viável, sustentável e ecológico num ambiente destes. Ora, aqui na nossa região, que já de si é árida, sabemos que se vai tornar cada vez mais árida, que as temperaturas se vão elevar, que a disponibilidade hídrica vai diminuir. Portanto, temos que pensar numa cultura que exija o mínimo de água possível e que seja viável e sustentável. Como nós desenvolvemos um projeto aqui com a produção de tubras com base em plantas micorrizadas, o que é que pensámos? Isto é extraordinário para recuperar solos. Porquê? Porque tanto as alterações climáticas, como a intensidade de fogos, como vários acidentes, vão degradar o solo. O solo não é um recurso renovável. O solo degrada-se e chega a pontos que nem uma planta conseguimos fazer crescer nesse solo. E o que é que se passa em solos muito degradados, várias vezes queimados? Acontece que as plantações que são feitas com árvores, espécies florestais, infelizmente muitas vezes apenas com uma espécie única, não conseguem sobreviver com facilidade, porque nem sequer têm as condições de solo para conseguirem sobreviver. Então, que tal colocar plantas pioneiras, como estes arbustos que aqui estão, e micorrizados com fungos, porque a micorrização lhes vai dar a essas plantas uma capacidade extra para sobreviverem em ambientes mais inóspitos, e elas, como são plantas de ambientes áridos, bem adaptadas, são espécies nossas, são espécies autóctones, ligadas a um fungo que também é nosso, também é português, serão capazes de recuperar esses solos e, posteriormente, sim, aí podemos plantar árvores. Estes arbustos têm um tempo de vida médio de mais ou menos 10 anos, talvez um pouco menos, portanto, durante uma fase inicial eles recuperarão esses solos e, em seguida, podemos então ter um solo mais estruturado, mais arejado, porque estes fungos são capazes de buscar nutrientes a camadas do solo que, depois de ardidas, os nutrientes invertem-se, a distribuição desses nutrientes nas camadas do solo e a matéria orgânica. Esses fungos são capazes de buscar esses nutrientes, levá-los à planta, são capazes de provocar uma espécie de uma extensão das raízes da planta, são capazes de captar água para fornecer à planta. Portanto, depois do solo começar a ter alguma estrutura, matéria orgânica e umidade, então sim, podemos fazer plantações para recuperar definitivamente esse solo. Portanto, com esta estratégia, podíamos usar isto não só em ambientes áridos onde estas plantas já estão bem adaptadas, mas outros pontos do país que eventualmente, ou até do mundo, que comecem a ter um clima completamente diferente e que neste momento não são áridos nem desérticos, mas com as alterações climáticas provavelmente passarão a ser. Este desenvolvimento do projeto assentou numa tese de doutoramento aqui do Dr. Rogério Louro, que depois vos vai explicar qual é o processo a partir do qual nós conseguimos obter estas plantas micorrizadas e como é que as vamos instalar no campo. Em relação ao processo em si, nós começamos com a apanha destes exemplares. É um processo demoroso e que implica, muitas vezes, estar no campo longos períodos e apanhar estes exemplares que estão enterrados e que só com muito treino é possível apanhá-las. E trazemos para o laboratório, secamos, limpamos, fazemos a identificação morfológica utilizando microscopia e também tiramos amostras de DNA para fazer uma verificação mais apurada
e compararmos com a análise morfológica para fazermos identificação da espécie, assegurando-nos que estamos a utilizar a espécie que pretendemos. Depois, os exemplares são secos e são macerados, de maneira que nós fiquemos com uma solução de esporos, que vamos utilizar depois para inocular estas placas de Petri e obtermos culturas puras do fungo pretendido. Esta parte é, digamos, a parte mais complexa do processo, porque este fungo é notoriamente conhecido por não crescer bem em meios de cultura sintéticos. E nós desenvolvemos, por isso, um meio que foi objeto de patente, porque habilitou, ou seja, possibilitou o crescimento da trefésia em meios de cultura pura. Esse foi um dos maiores resultados do nosso trabalho, porque possibilitou-nos depois conduzir os ensaios micorrízicos, em que, paralelamente ao isolamento do fungo, fomos inocular plantas que saem de um processo chamado micropropagação, onde pegamos em pecados de uma planta, cortamos e multiplicamos no meio de cultura nutritivo que consegue regenerar e consegue potenciar o crescimento da planta num ambiente estéril. E quando já temos o fungo isolado e quando temos as plantas em condições para serem micorrizadas, juntamos, casamos, como a professora Celeste falou, casamos o fungo com a planta e 3 meses depois a micorrização já está concluída e então podemos passar desta fase para substratos também com assépsia e monitorizarmos ao longo de 3, 4 meses a aclimatação, o sucesso da planta em estufa, ou seja, num ambiente mais controlado, e após este período, então podemos colocar as plantas no campo para posterior observação e testes em parcelas experimentais. Nesta fase em que temos as plantas em estufa nestes vasos, nestes contentores plásticos, é importante, antes da instalação das plantas no campo, verificar a percentagem de micorrização, ou seja, se o fungo colonizou bem as raízes. Para isso, temos que utilizar uma prática que tentamos não ser tão destrutiva, que no fundo é retirar um bocado das raízes que estão aqui nestas plantas e corar e verificar ao microscópio. Estão aqui estas lâminas preparadas que têm bocadinhos das raízes finas onde o fungo está interligado com a planta, não é? Ou seja, a micorriza é o interface entre a planta e o fungo, e nós verificamos a existência de estruturas fúngicas na raiz, à volta da raiz. Quer estruturas internas, quer estruturas externas. Outro output importante deste projeto é que nós descrevemos pela primeira vez a micorriza, ou seja, o tipo de micorriza que se obtém quando fazemos esta conjugação entre estas trefésias, estas estufas do deserto e estas plantas, estes xistos. E após fazermos a quantificação da taxa de micorrização, ou seja, da colonização que as plantas têm, nós, para todos os efeitos, consideramos que uma taxa de igual ou superior a 60% é uma boa taxa de colonização e, sendo que as plantas estão em bom estado de fisiológico, nós podemos passá-las para o campo. E, contudo, antes de passarmos para o campo, temos que sempre fazer análise de solo para tentarmos perceber se as plantas vão ter ou não a probabilidade e sucesso quando se instalarem no terreno.